Olá, meu nome é Rosana e você está no canal Rosa Mutuca. Eu sempre deixo as medidas e os moldes aqui embaixo. Tem um computadorzinho com link clicável. Vocês clicam, fica no box de informação, tá, gente? E já vai direto para os moldes. Embora a nossa ênfase maior aqui é a aplicação do vivo à volta toda da peça, tá? Mas se vocês quiserem fazer uma bolsinha como a minha, eu vou deixar os moldes lá para vocês, ok? Gente, eu vim falar dessa cola aqui. Essa cola é cola de contato, tá? Eu me esqueci a marca dela porque eu coloco ela sempre dentro dos frascos de vidro e desse de zero cal, porque ele tem um biquinho de precisão e é mais fácil para mim aplicar. E também eu tenho outro método que depois eu ensino para vocês. Aliás, se vocês quiserem conhecer o outro método, me segue lá no Instagram, lá eu dou sempre dicas legais para você. Meu Instagram é Rosa Mutuca, lá eu dou sempre diquinhas para você. E nós vamos iniciar com o nosso plástico. Eu vou usar essa fita de gorgurão, tá? E a fita de gorgurão, ela é escura. Aliás, todos os tecidos que você vai usar manipulando essa cola, é legal que seja escuro. Ela não é compatível com tecido, ela é compatível mais com o corano ou corino, tá? Então, mas agora eu compro os meus tecidos todos escuros. Porque essas peças as clientes não vai lavar mesmo, tá? E aí eu venho e passo a minha cola de contato aqui na minha fita de gorgurão, lembrando que ela tem que ser de cor escura para não aparecer, porque essa cola mancha tecido e ela não é compatível com tecido e sim com materiais sintéticos, tá? Mas eu estou usando muito essa cola porque agora eu estou fazendo mais peças que as clientes não vai lavar. E aí você passa a cola de um lado de outro para te ajudar a aderir, para você poder ir para a máquina costurar com mais precisão. Pro meu lado, ó, esquerdo, quando você vira o pezinho, ele fica virado pro lado esquerdo. Eu me adaptei a esse. E esse aqui, quando você vira o pezinho, ele fica virado pro seu lado direito. Eu não consigo costurar com esse aqui. Eu só consigo costurar com o que é virado. Quando você vira o pezinho para a mesa, ele fica virado ao contrário. E é esse pezinho próprio para costurar material sintético, que a gente vai trabalhar com sintético aí, para que esse material aqui, que se você quiser ver como encapar ao vivo, eu vou deixar um link aqui em cima, porque lá eu mostro como encapar, tá? O que a gente vai trabalhar hoje é sem encapar. E tem esse vivo aqui que ele tem ele transparente, que dá para encapar ele também, mas eu não vou encapar porque eu quero usar essa cor rosa aqui mesmo. E o ideal é você encapar sempre o transparente, porque se acontecer algum acidente, dá uma raladinha no tecido, você não consegue ver. E agora a gente vai para a máquina fazer uma costurinha aqui bem na beiradinha, prendendo esse plástico na nossa fita de gorgurão, que ficou parecendo um viés, né? Eu gosto de costurar bem na beiradinha do lado do plástico para aderir bem, tá? Eu inicio com o retrocesso. Bem na beiradinha. E aí eu já fiz a costura bem na beiradinha aqui, ó. Não vai dar pra ver porque a linha é rosa, refino. Agora a gente vai fazer a tampa aqui. Vou colocar ele direito com direito, ó. E vou passar uma costura bem na beiradinha, unindo tudo, deixando esse espaço aqui livre pra gente desvirar. Então aqui a gente não vai costurar. A gente vai costurar só aqui, tá? Vou costurar com a linha rosa, mas vocês aí na casa de vocês costurem com a linha em cima branca. E embaixo preta, tá? Que eu vou costurar com uma cor só. Esse botãozinho que eu aperto aqui, gente, é como se eu girasse o volante da máquina e isso fazendo manualmente, tá? Ele é bem legal esse botão, ó. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês, ó. Ele vai. Fazer um. E tem um truque aqui, ó, já fiz a costura bem na beiradinha. E tem um truque aqui. Essa parte, quando você desvira ela sem passar cola nem nada, esse aqui, ó, sempre vence e fica assim, ó, e não dá pra passar. Porque esse tecido não é tecido de passar. Então, o que que eu faço? Eu volto, passo cola
aonde eu fiz a costurinha aqui, ó, em cima da costurinha aqui, de um lado só. Dessa vez eu vou passar só de um lado, tá? E aí você não precisa passar a peça, porque isso aqui é um sintético. Sintético não dá pra passar, né? E mesmo que você passar, ele não vai ficar do jeito que você quer. Então você aguarda a cola secar um pouquinho pra poder desvirar. Depois que a cola deu uma secadinha, você desvira com cuidado, ó. E já vai colando, ó. Vai fazendo um movimento de chamar dinheiro e vai colando, ó. E aí você não precisa passar o sintético. Ó. Tá vendo? Ó, ele fica perfeito e você não precisa passar. Fica como se você tivesse passado, olha pra vocês verem. Porque teve a aderência, ó. Que coisinha fofa que ficou. Fofíssimo, né? E aqui eu vou reservar essa parte aqui. Então, ó, a gente já colocou o nosso viés aqui, ou nossa fita de gorgurão. Eu marquei do topo até aqui 2 centímetros de cada lado. Fiz um risquinho aqui de caneta mesmo. Quase que invisível. Vou posicionar assim. Essa parte aqui eu coloquei a medida pra vocês lá. Um quadrado, pra ficar desse jeito mesmo, pra vocês terem mais segurança na hora de costurar, tá? Ó, cola prende aqui. E a gente vai passar uma costura aqui normal. Não vai ser... Se você tiver máquina de zigue-zague, pode fazer com máquina de zigue-zague, tá? Agora a gente vai costurar o nosso vivo. Esse vivo é vivo de plástico, tá, gente? Eu vou falar só dele aqui hoje. Nos outros dias eu falo do outro, tá? Então o que vocês vão fazer? Vocês vão colocar ele a partir do topo, mas a gente vai começar a costura a partir do nosso viés, a partir do nosso início do viés aqui, tá? Ele vem, ó, e ele encaixa lá dentro do seu pezinho, tá? Ó, você começa, dá um retrocessozinho e vem, ó, vai adaptando o seu viés, não precisa cortar o viés, tá? Ó, você vai adaptando ele na sua peça, ó, e vai seguindo aqui, adapta aqui e vai seguindo aqui, ó. Vai fazendo isso de pin devagarinho, ó. E não precisa cortar. Chegou nas curvinhas, ó. Você faz isso, ó. Ó. Empurra com o dedo, ó, e vai fazendo. Eu não gosto de picar o viés, que o viés ele dá estrutura pra peça. E beleza. Se você corta, você perde essa estrutura e você corre o risco dessa peça de se desmanchar depois, tá? Agora a gente corta o viés aqui, ó. Tá? E você ficou com a peça colocada no viés. Lembra, ó, vejam que eu não cortei nadinha da minha peça. Não precisa ficar picotando o seu viés. E lembrando que quando você for colocar o viés, coloca... Gente, eu falo viés, mas não é viés, é vivo. Me perdoem aí. Mas sempre que você for colocar o seu vivo... Lembre-se que você não precisa ficar picotando ele e de regular a tensão da máquina, ó. Ele não pode aparecer a linha. Vocês viram que eu usei uma linha rosa? Ela não aparece.
E coloque sempre o vivo na parte da frente e não na parte das costas, porque ele é usado para dar beleza e estruturação na peça. Então coloque sempre na parte da frente, que a gente tá colocando na parte da frente. Aqui, ó, a gente não costurou esse pedaço, então a gente vai virar aqui e vai dar um retrocessozinho bem aqui, tá? Vamos virar, ó, e costurar de novo, ó, com o pezinho do vivo mesmo. Pronto, a gente já costurou o vivo nas duas laterais, agora a gente vai vir com o nosso, com a nossa tampa. Nós vamos pegar a nossa tampa, vamos dobrar ao meio, vamos fazer um pique, ó. E vamos pegar a parte do fundo, vamos dobrar ao meio também e vamos dar um pique, ó. E vai posicionar meio com meio, colocando direito com direito. E vamos fazer uma costurinha aqui, tá? Na máquina. Então, ó, já fiz a costurinha aqui. Vou pegar o meu forro, vou colocar direito com direito e vou passar uma costura aqui. Aqui também na frente, direito com direito e passar uma costura aqui. Pronto, ó, já passei as costuras aqui, ó, a gente não vai fazer pesponto ainda, ó, ficou assim. A gente agora vai passar cola pra, vamos passar cola aqui. Ah, usando uma escola, isso mesmo, a gente vai passar essa cola. Se vocês não tiver cola de contato e não tiver mexendo com material sintético, pode colocar cola pra tecido, tá, meninas? Que dá certo. E se o viés de você... O viés não, o vivo, gente, desculpem. Pessoa que falou viés o tempo todo, mas é vivo, me perdoe. Se o vivo de vocês for, tiver encapado com tecido, então vocês colocam cola pra tecido pra salvar a vida de vocês aí. Ajuda bastante. Ó, e a gente agora vai posicionar assim, ó. Vai ter cuidado pra não costurar a tampa, né? Vai posicionar tecido com tecido, ó, e vai, ó, aderindo, tá? Tecido com tecido, ó, e vai aderindo. Eu começo por aqui, tá? Ó, e vai fazendo a aderência do material, tá? Ó, tá bom? E vai colocando os clipezinhos. Eu gosto de colocar clipe. Porque quando eu não coloco o clipe, eu me sinto insegura, tá, meninos? Ó, e vai colocando os clipes à volta toda. Isso é uma questão de bastante, ó, eu vou fazer assim. Porque senão o nosso livro não vai encaixar aqui, ó. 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 Tem horas que parece que não vai encaixar, mas vai sim, porque é todos dois do mesmo tamanho, tá? Ó. Encaixou todo mundo, viu que eu encaixei todo mundo? Aí você vem, ó, e vai colocando os clips pra depois ir pra máquina costurar, tá? Isso aqui facilita e muito a vida, ó, da gente, tá? E a gente passa uma costura aqui. Aqui, deixando um espaço para desvirar aqui, tá? E agora, gente, eu já voltei com o pezinho de vivo, vou começar do começo, vou cintir aqui a minha tampa, não vou costurar ela, tá?
Não esquecendo de dar retrocesso. Dá retrocesso aqui em cima também, que isso aqui fica muito... Ó. Muito... Ó, vai sentindo. Deixa eu colocar aqui essa chave de fenda, ó. Você vai sentindo vivo aqui, ó. Vivo aqui, ó. Vai sentindo, colocando ele lá dentro da canaleta e costurando, ó. Ó. Mas aqui, ele tá fácil, ele não vai fugir porque ele tá colado, ó. E assim fica bem mais fácil costurar, né? Ó. Chega que a gente via, ó. Não esquece do retrocesso. E pronto. E agora a gente vai continuar aqui. Pra fazer aquela costura do vivo lá, eu esqueci de falar pra vocês que tem que regular o ponto. Vocês viram que eu coloquei uma linha rosa. Essa linha dificilmente vai aparecer, mas agora aqui a gente vai ter que fazer o inverso da regulagem de pontos. Por quê? Porque esse tecido é bem mais fino do que o outro. Então a gente precisa regular o ponto, tá? Regular até ver se tá bom ou não. Ó. Ó, o tecido tá franzindo. Se tiver franzindo, é sinal que ele não... Não, não tá franzindo, ó. E eu continuo com o pezinho do vivo mesmo, tá? Ó. Ó. Chego aqui, eu dou um espaço bem grande pra não ter dor de cabeça depois. Dou um processozinho, ó. Levanto a minha agulha, levanto tudo. Deixo espaço grande pra não me dar dor de cabeça na hora de desvirar a peça. Começo com o retrocesso de novo. Ó. Ó. E continuo. Agora a gente vai fazer a parte mais prazerosa da história, que é desvirar a peça. Lembrando, eu não vou eu vou cortar só um pouco dessas orelhas aqui, eu não corto elas muito rente, pra elas não ficar esquisito depois, ó. E eu desviro a peça e já vou olhando o meu vivo, né, gente, ó. Eu já desviro, doida pra ver o vivo. Percebam que a linha não aparece. Olha que coisa linda esse vivo, gente. Olha. Tá? Lembrei. Não sei aqui, ó. Ó. É porque ele desvira pra lá, tá? Tava desvirando do lado errado aqui, ó. Ó. Olha. E você vai desvirando, olha. Percebam que não aparece a linha rosa. Porque isso você regulou a tensão. Ó, olha que coisa linda, ó. Tá? Vou desvirar o restante agora. E aí, meninas, ó. E agora, a gente vai fechar esse fundinho aqui, ó. Vai colocar ele assim, vai passar uma costura com uma linha preta. É óbvio que eu não vou fechar, tá? Que a minha linha preta acabou. Vou fechar depois, que eu vou fechar todas as 10 que eu tenho ali pra fechar. Que eu fiz 10 disso aqui. Ó, e agora a gente vai fazer um pesponto aqui bem na beiradinha, tá, gente? Caprichado esse pesponto. E nada de um lado e nem do outro, tá? É isso que a gente espera de um vivo, tá bom? Vamos ter como guia a costura que a gente fez anterior. E vou costurar bem na beiradinha. Eu vou começar pela parte da tampa, tá? E a gente vai costurar por aqui. Eu não vou dar retrocesso, eu vou amarrar o ponto pra não aparecer o ponto, tá? Ó. A gente vai costurar bem na beiradinha, ó. Vai ajeitando a costura, ó. Costurando. Vai ajeitando, ó, e costurando. No caso, quem tem máquina doméstica pode fazer? Pode. Só que ao invés de ficar com o vivo de plástico, tem que ser o vivo ou o vivo encapado. Ó. Tá vendo? E vai costurando.
ajeitando e já vai costurando. Cuidado pra não costurar nada, que não deva, ó. Chega aqui, eu não dou retrocesso, mas eu gosto de ultrapassar um pouquinho, ó. E pronto. Levanta o pré-calcador. Tá pronto. Tá pronta a costurinha, bem na beiradinha. Olha que costura linda, gente. E olha só como que ficou a nossa costura, olha, perfeita, olha a costura, linda, né? Eu simplesmente passei um pouco aqui, olha que coisa mais fofa ficou a nossa peça. Vou virar do outro lado, ó, tá? Ficou assim. Agora eu vou colocar o botão bem aqui, o botão de pressão. Se você não sabe como colocar esse botão, eu vou deixar um izinho aqui em cima de como manusear o balancinho, lá eu ensino a colocar esse botão, tá? Então eu vou colocar ele aqui, tá? E aí, se vocês querem saber, ó, eu gosto de tampar o aro do botão com esse botão grande aqui, ou com um botãozinho pequeno, encapar. Se você quer saber como encapar esse botão, eu tenho um izinho aqui em cima onde eu falo como encapar esse botão. E tem um izinho também ensinando a colocar esse botão de pressão, tá? Eu coloquei um pouco depois justamente por isso, pra não bater, ó, na tela do telefone. Porque esse botão, se você quer pôr aqui em cima, é melhor você colocar um velcro. Porque esse botão de pressão, você vai forçar a tela do telefone e eu acho que não é legal, entendeu? Então eu coloquei um pouquinho depois da tela. Tá? Ó. E fica assim no final. Olha que coisa linda. Dá pra colocar documentos aqui. Se não quiser colocar o celular aqui, pode esconder ele aqui e colocar alguma coisa que você quer que apareça aqui. Ó. E ficou assim no final. E se você aí quer adquirir o curso dessa bolsa linda, maravilhosa, aprender esse vivo perfeito, colocar esse vivo perfeito desse jeito aqui, fazer essa estruturação dessa bolsa aqui, com moldes e tudo mais, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição desse vídeo para você fazer parte da minha turma, das minhas alunas. Então, se vocês quiserem adquirir, é um preço, tá um preço bem legal, bem bacana, e é por pouco tempo, porque logo eu fecharei o carrinho, porque é muita gente, eu atendo todo mundo pelo WhatsApp, respondo as dúvidas e tudo. Então, vamos costurar com a Mutuquinha?